Então essa relação da chave com a posição é uma função. Então a pergunta, a pergunta dele é: será que eu posso usar modelos que, e substituir estruturas de dados é, por modelos? Será que é uma função de hashing, um, então indexação é, baseada em hashing é muito utilizada em comparações de igualdade? Eu quero procurar é, coisas de cor igual a azul, né? Então você pode pegar seu banco de dados inteiro, onde tiver cor, você usa uma, uma função de hash, então vai cair num bucket o azul, o amarelo, o vermelho. Assim, se você ah, propuser para a função azul, ele vai saber onde estão todos os registros de cor azul. Né? Então é uma função novamente que mapeia ah, essas coisas. Então a, a proposta dele é essa. E de fato, bom, tem vários. Opa, tem vários desafios, mas. Ele começa, até ordenação, ele diz que talvez consiga fazer. Né? E ele começa a mostrar que, o que ele chama de Learned Indexes. Então, Learned Indexes são índices que na verdade são ah, processos de aprendizado de uma função que pode ser, imagina que você tenha, uma, você tenha uma chave ordenada, densa, onde você não tem buracos. Pô, você precisa só de uma regressão linear para conseguir saber onde você vai encontrar determinada chave. É óbvio, né? Muito simples. É claro que esse é o caso mais simples, mas para funções não monotônicas você pode usar é, árvores, a, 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 redes neurais e, e verificar. E tem alguns detalhes, mas o, o ganho que você pode ter. Então esse é o, lado, é o lado, B da bola, né? É você usar a machine learning agora para ter o próprio sistema do banco de dados ser, é, ser a ah, na tese do meu aluno do Douglas, a gente usou machine learning em técnicas de. usando árvores de decisão para definir para definir ambiente computacional eficiente para um dado data flow. Então, você sabe um dos problemas que a gente tem quando você constrói uma aplicação dataflow é uma aplicação em que você tem um grafo de operações, né? Você faz aquilo, a saída da primeira função passa para a segunda e assim sucessivamente, então você tem um encadeamento de operações com dados intermediários, de sincronizando essas execuções. Então, esse processo definido dessa forma, ele é executado, por exemplo, em clusters paralelos e tudo isso, e um dos problemas que a gente tem é definir quantas máquinas eu devo usar, quanto de memória eu devo alocar, qual o tipo de particionamento dos dados que eu devo utilizar. Então, na, te na tese do Douglas, a gente treinou uma árvore de decisão de tal forma que você fornecesse os dados como entrada e fornecesse a característica do data flow, ele indicasse a quantidade de memória, número de cores e plá, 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 tipo de particionamento que você devesse utilizar. Então, de novo, é usar machine learning como parte do engine que você quer executar. Então, é o outro lado da bola. Bom, com isso eu chego ao final. que eu quis tentar passar para vocês, e é, é ainda um trabalho em elaboração, que é, eu venho pensando, que é onde a gente, qual é o papel da, dessa área que, que eu já trabalho há muito tempo, nesse ambiente em que as coisas agora são inteligentes, né, ou pretensamente inteligentes. Né? E o, o que eu vejo é que espaço é enorme. Eu mostrei para vocês a, a ideia de que é, nós podemos contribuir com as técnicas que nós desenvolvemos para a melhoria do processo, por exemplo, em aprendizado de máquina, hum, de treinamento e da própria execução hum, dos operadores associados a esse processo. Mas mostrei também que o próprio processo analítico que acontece dentro dos sistemas pode ser aperfeiçoado com, com, com técnicas de machine learning. Por outro lado, essa área de, de representação do conhecimento, cada, a gente sabe que a gente está numa época, na época, época do conhecimento. Né? Então, bases de conhecimento vão ser cada vez mais importantes. Você pode gerar dado, dado, dado. Recentemente, eu fui visitar uma empresa, e, essa, e esses caras, eles, eles basicamente têm uma boa parte dos dados de energia do Brasil: energia hidrelétrica, energia térmica, solar, biocombustível. É, eólica, tudo isso. E hoje eles estão acumulando, acumulam oito anos dados de consumo e produção desse tipo de energia. O problema deles é agora transformar esses dados em conhecimento para que eles possam melhorar a distribuição, a captura, descobrir vazamento. Então, é onde, é onde a coisa acontece. A mesma coisa na Petrobras. A gente está com um projeto, nesse projeto da Petrobras, onde eles têm sensores ao longo dos risers. Os risers são os tubos que passam entre a plataforma e os poços de petróleo, e esses sensores indicam o estado dessas coisas e eles têm que reagir, porque eventualmente se romper um tubo daquele, é um prejuízo ecológico enorme. Então, mas eles não sabem ainda que modelos usar para tomar decisão, como interpretar anomalias, que, que informação esses sensores estão indicando que é, sugira um tipo de anomalia que vir, virá com o tempo, isso tudo é conhecimento, é transformação da base de dados, que é só de dado em base de conhecimento. E essa base de conhecimento é uma combinação de um conhecimento tácito do domínio com algoritmos de mineração, algoritmos de machine learning, que vão estabelecer as correlações que não são tácitas, não são conhecidas, e que podem eventualmente serem é, inferidas. Então, eu vejo assim que a gente, esse é o um novo tipo de sistema que a gente vai estar tá desenvolvendo, combinando essas técnicas inteligentes com, com dados e coisas assim. Bom, é, nós temos vagas no Dexel para alunos de doutorado, é, mestrado, né, interessados nessa área, principalmente nessa combinação de machine learning é, a, a, aplicada nesse tipo de problemas que eu mencionei e, e outros que vocês entendam, mas principalmente tendo essa, essa compreensão de que estamos gerando. É, Ambientes inteligentes que combinam uma série de abordagens, como as que eu mencionei aqui. Por fim, é, vale dizer: a gente está organizando, o Dexel o LNCC organiza a maior conferência na nossa área, agora no final de agosto. Vai acontecer no Rio. É, já tem a programação com todos os artigos aqui. Os artigos estão todos publicados é, já na rede, então vocês podem baixar. Vale a pena olhar a, a programação, ver áreas de interesse e coisas assim. Ok, obrigado. Querem perguntas?